Galera, eu vou fazer o vídeo que eu falei que ia fazer. Deu consertando o meu som da Philips aqui, ó. Acabou de chegar a saída, galera, aqui, ó. A mesma da original, é original, galera, ó. 030 aí, ó, 412 030 aí, ó. Porque essa daqui apagou a letra ali, ó. A letra 3, apagou uma perninha por causa da cola. Mesma saída, galera. Olha lá, ó. Mesminha. Acabou de chegar agora pra mim. Vou fazer o vídeo de eu trocando a saída aqui. Que eu... a embalagem aqui do Mercado Livre. E chegou também esse ferro pra mim, galera, ó. Eu não gosto desse ferro aqui, galera, ó, da Icre. Não gosto por causa dessa ponta dele aqui, ó. Tem esse parafuso aqui, vamos ver se vai dar pra ver. Olha lá, ó. Esses parafusos emperram, galera, olha lá, ó. Tá vendo lá, ó? Eles emperram ali, ó. Aprudece, ferruja, trava ali dentro. Nunca mais tira isso aqui, dá um trabalho isso aqui, ó. Eu não gosto desse ferro, eu gosto desse aqui, ó. Ó, pra você ver, ó. Isso é máquina, ó. Ó. Ó aqui você vê, galera, a ponta dele, ó. Tá vendo? Muito bom, galera, esse ferro aqui. Eu comprei esse. Eu tenho esse aqui, galera, ó. Do mesmo, ó. Olha lá, ó. Muito bom. E tá vindo mais outro. Eu vou mostrar ali o outro que tá vindo. Aqui, ó. Máquina, galera, ó, 60 watts. Deixa eu ver se vai dar pra ver aqui. Aqui, ó. Sei lá, não tá desfocando, olha lá. 60 watts. 60 watts, 127 volts. Muito bom, galera. Eu recomendo muito esse ferro aqui, muito bom. E eu tô com agora, vou estar com 4, 5. Tem esse. Tem esse aqui, ó, que é o novo que chegou. Tem esse que é o velho meu da Icre. E tem esse daqui, ó, que é o que eu vou usar agora aqui. E tem mais o da estação lá. E tem mais esse outro aqui. Aqui, ó. Que eu comprei o ferro, esse aqui, ó, profissional. Olha lá, o ferro de solda profissional 60 watts. Aí tem esse outro aqui, ó, que é o outro que chegou ali, ó. E a saída, ó, ali, ó. Aí tá HD de 2 TB que eu comprei, ó. E o modo que eu comprei para um colega meu, os Pine 469, outro tarampo de 800, falante, outro HD e as coisas que eu venho comprando. Aqui pra você ver o ferro que tá vindo, galera, ó. É esse aqui, ó. Ele vem o ferro, olha lá, ó. O sugador de solda e 10 pontas, galera. Aqui, ó, 120 reais. Olha lá, o ferro de solda. Olha lá, 110, 60 watts. Tá lá, ó. Muito bom, galera. Ferrinho de solda aqui, hein. Aqui pra você ver, ó, a vantagem que tem aqui, quer ver, ó. Ó, aqui, ó. E meu celular não vai desfocar, ó. Ele pega, galera, de, se eu não me engano, é 200 graus, vai até 480 graus. É porque o celular não vai desfocar aqui. Tem um ajuste aqui, ó. Tipo fosse uma estação. Esse ferro aqui, por isso que eu comprei ele. Muito bom, galera, esse ferro aqui, ó. E não vai pegar ali, ó. Olha lá, não pega, o celular não vai desfocar, ó. Olha lá, mas dá pra pegar mais ou menos, ó. 480 e começa com 200. Vai até 480 graus. Esse aqui vai ser meu xodó pra mim usar. Porque daí eu... Aqui, ó, tem todas as pontas aqui, ó. Ponte, agulha, tudo quanto tipo de ponta aqui, ó. Ele é de enrosquear também. Só que esse é melhor ainda, galera. Aqui você vê aqui, ó. Olha lá, ele desenrosqueia ali no pé, bem aqui, ó. No pé aqui, ó. Ele não danifica a rosca, nunca vai danificar porque ele esquenta mais aqui na frente, ó. E ele é refrigerado bem aqui, ó. Refrigerado, ele não... É muito bom, galera, esse ferro aqui. Eu vi o povo recomendando ele muito, muito, muito. Pra mim, um dos melhores ferros que tem esse aqui, ó. De solda. Pra quem quer pra trabalhar. E eu tô bem equipado agora de ferramenta. Eu sou enjoado, galera. Eu gosto de trabalhar, mas pra mim tem que ter ferramenta boa, tá? Trabalhar com ferramenta ruim não vira. Pra mim tem que ser ferramenta boa. Passar raiva com ferramenta. E ferramenta ruim danifica os seus aparelhos, suas coisas. Então o cara tem que ter ferramenta boa pra fazer coisa boa, serviço bem feito. Com ferramenta boa. Ferramenta ruim não faz serviço bem feito. Solda fica feia. Mas beleza, galera. Aqui, ó, o outro. A saída que eu comprei, ó. Aqui é a saída. Aqui é o ferrinho, ó. Que veio pra mim. Eu comprei aqui no Mercado Livre. Eu compro no Mercado Livre, galera, toda a vida. Nunca tive problema no Mercado Livre. Isso aqui é que eu comprei pra um colega meu esses dias, ó. Saída de um Aiva, do T9. Que acho que é do T9. Não é o T99 não, do T9 saída aqui, ó. Comprei os cores e a saída, tudo, com dissipador e tudo. Com um colega meu. Olha como é que é baratinho, galera, ó. 50 reais eu paguei, ó. Saída com dissipador, com tudo. Mas beleza, galera, aqui, ó, escutando uma musiquinha da hora no meu T99, ó. Aí, ó. Aqui só o T99, ó. Ó.
Botando uma musiquinha aqui pra me fazer meu serviço, de boa. Vamos lá fazer o serviço, galera. Eu vou dar uma pausa aqui pra me montar. Aqui, acaso você não tem visto, galera, esse som aqui, ó. Quer ver o modelo dele? Vamos ver o modelo dele aqui. O modelo dele tá na tampinha aqui, galera, ó. Tá aqui, ó. Aqui, ó. C577, ó. FW C577 da Philips. Aqui tá as tampas dele, ó. E o mecanismo do CD. Eu nem sei se tá funcionando. Também não tô nem ligando se não vai funcionar as tampas dele. Aqui pra vocês verem, ó. Ele é 5.500 PMPO, 330 RMS. Aqui pra vocês verem, galera, como é que ele é a frente dele, ó. E a casa vocês nunca viram, galera, como é que ele é por dentro. Deve ter a gente que nunca deve ter visto. Alguém que nunca tem visto. Aqui pra vocês verem, ó. 80 watts. Tá vendo? 80 volts, quer dizer, no capacitor. 4.700 microfarad. 2 capacitor grandes, galera, ó. Tem mais 2 pequenos ali, mas é esses ali que é o importante. E ali embaixo vai a saída dele, ó. Bem ali, ó. Ali vai a saída. O transformadorzinho dele até grandinho, ó. É um somzinho bom, galera. Ele dá um somzinho até bom. Ali de onde eu tirei a saída dele, ó. Ali, ó. Onde eu tirei a saída dele. Faz uma sozinha bem caprichada aqui. Ele tem um colhozinho atrás, ó. Ali, ó. Pra refrigerar. Mas beleza, galera. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui. Pra mim pôr a saída, que não tem como eu pôr a saída aqui e ficar filmando. Não tem como, tô sozinho. Eu vou dar uma pausa aqui, já eu continuo com ele funcionando, beleza? Com as mamatas que existem principalmente no setor público. Galera, voltando aqui já com o som funcionando, galera, aqui, ó. O Ricardo Boechat comenta hoje sobre a situação do STF. Já troquei a saída. As discussões que os ministros estão tendo, principalmente o ministro já funcionando perfeito, galera, ó. Estado de Mato Grosso, que tem tido aqui pra vocês verem, posições bastante... É porque a minha câmera não vai desfocar, galera. Eu fiz uma solda bem caprichadinha, bem feitinha. Alguns criminosos. Vamos que não vai desfocar o celular. E eu recomendo que a gente dê um pouco de atenção ao presente. Não vai desfocar. Enquanto o futuro se desenha um pouco indefinido. No caso presente, temos uma discussão no Supremo Tribunal Federal, na Procuradoria-Geral da República. A procuradora Raquel Dodge entrou com uma 412.030 junto ao Supremo Tribunal Federal. Funcionando já, galera. Agora depois eu vou acabar de fechar ele, trocar o mecanismo. Aí, ó. Pela terceira vez soltou o cliente do escritório da advocacia de sua senhora, de sua esposa, e pai um jovem que foi padrinho de casamento com a mulher e tal, portanto, pessoas da relação comercial, profissional e familiar do próprio ministro Gilmar Mendes, que aqui, ó, as equalizações tudo funcionando, galera. Da máfia dos nível 1, ó. 3 vezes o Gilmar Mendes, apesar dessa 3. relação toda. E aqui um reforço, que é notória, tem um reforço, ó. Praticamente, ó, nas ruas. Vamos pôr agora no auxiliar aqui, ó. Galera, ele tá fazendo um ruído no auxiliar, mas esse cabo meu aqui, ó. Eu não sei se tem alguma linha rompida desse cabo aqui, ó. Ele tá fazendo um ruído. Quer ver? Matéria sobre gravação. Ó. Vou voltar a musiquinha. Better do what I say, cause I'm insane in the brain. Insane in the veins in my veins. Real never change. You just let it bang. Roll through the gutter lane. Daddy said let them hang. Cut them niggas butter lane. Olá, musiquinha. Pisar que nós chegamos aqui é bom pessoal. Aí, galera, funcionando beleza, ó. Volume mínimo, ó. Agora eu vou acabar de fechar ele. Aqui tá a saída que eu troquei, ó. Aí, ó. 412.030. Tá faltando a perninha do 3 ali, ó. 030 aí.
Ficou filé, galera. Agora só vou acabar de fechar, montar o mecanismo dele. Eu não sei se vai funcionar o CD, eu acho que não tá funcionando o CD não. Mas ficou beleza, galera, o som. Aí, ó, muita gente aí, deixa eu baixar aqui. Muita gente aí tava achando que eu não sei nem trocar uma saída aí pra você ver, galera. Você vê se eu sei ou não sei mexer com a coisa, ó. Olha lá. Saidinha colocada, bem colocadinha. Bem soldado, aqui não vai desfocar, ó. Entendeu, galera? Bem feitinho meu serviço. Tem muita gente aí que acha que eu só tenho conversa, né? Eu faço é saber fazer, galera. Não adianta nada o cara ter diploma e não saber nem trocar uma saída. Isso aqui, galera, eu faço design fechado. Isso aqui é o de menos pra mim, entendeu? Eu troquei porque eu queria arrumar esse som pra ver o desempenho dele. Ele não é um fortão, mas dá um gravinho gostoso, galera. Toca bem. Por ser... Aqui fala que dá... Quer ver? Olha lá, 330 RMS. Vai dar de 175, se não me engano, por canal. Mas toca bem, galera. Dá um gravinho gostoso. Ó. Conexão Jamaica. É o tema da madruga. Avisa que nós chegamos. Toca bem, galera, dá um gravinho gostoso, entendeu? Funcionou bem falando do GTR aqui. Essas duas sub do GTR 88, ó. Tocou legal. Mas ficou bom, galera. Aí eu vou fechar aqui, acabar de montar ele. Vou pausar ele aqui, vou acabar de pausar o vídeo aqui. Depois eu continuo um pouco do vídeo já funcionando, beleza? Entendeu, galera? Você não vai correr de mim. Hoje eu vim pra te afrontar. Galera, voltando no vídeo aqui. Agora já com o som fechado, ó. Tá fechadinho. Aqui, ó. As equalização dele aqui, ó. Nível off. 1, 2, 3. E aqui, ó. Aqui é o reforço de grave, ó. O Max Sonder. Tu é o Rocago, tá suando frio, que isso, amigo? A dura surta como diz o meu vovô, mentira a temperatura. Aí que louco, habla ele, que isso, amigo? A dura surta. Tá cortando a... Toca bem, galera. Galera, ele tá cortando o som porque tem uma caixa dessa daqui que tá meio ruim a caixa, tá com a bobina chiando. Aí ele tá cortando o som quando você aumenta o volume. A bobina do falante tá meio raspando, aí quando você aumenta muito fica chiando, aí corta o som. Mas tá tocando bem, galera. Pra ter um som igual o meu, não é só querer. De conhecer de nome de projetos entender. Tem que saber calcular, não é receita de bolo. Na hora da música eu indico o DJ novo. Cada som projeto novo, cada cliente um gosto. Aí, eu só não bate, feliz paga. É tanta pressão que dá nó na garganta. Meu som não bate, eles paga. Você viu aí como é que ficou, galera? Ficou filé. Aí, ó, fechadinho o som. Pressão que dá nó na garganta aí. Meu som não bate. Esse conectorzinho aqui meu também tá com mau contato aqui, tá ficando cortando o som. Que dá nó na garganta. Prontinho, galera, fechadinho, ó. Aí, ó. Ficou filé, ó. Tá acendendo de boa.
painelzinho aqui tá tudo acendendo, os ponteiros funcionando, ó. Não é só querer, tem que conhecer de grave de projetos, entender. Tem que conhecer de grave de projetos, entender. Tem que saber fica de novo e na hora. Tá cortando por causa do falante, tá ruim, galera. Quando você aumenta muito, ele fica cortando, porque o falante tá ruim. Sua beleza é mais bonita que o pôr do sol. Que seu olhar aquilo que tu não consegue ver, já percebi. Creio que essa aqui ele nem cortou, porque excursionou mais. E quando excursionamento, a frequência alta, se a bobina estiver ruim, galera, ele aí aquece e corta o som e volta de novo, entendeu? A bobina tá chiando, tá raspando. Eu danifiquei essa bobina desse falante aqui, ó. Aumentei lá no GTR uma vez aí e fui dar uma forçadinha aqui. Ele aqueceu o falante mais e derreteu. A bobina dele começou a derreter o verniz da bobina e agora ele fica chiando, raspando a bobina. E quando você aumenta muito, fica cortando. O som fica cortando. Mas ficou beleza, galera, o som aí, ó. Aqui, ó, tá no máximo aqui, ó. Ó, no máximo aqui, ó. Aqui no nível 3 e aqui no máximo, ó. Aquilo que tu não consegue ver, já percebi. Seus erros me aproximam de você. Sua loucura é normal e pra mim tanto faz. Se tá trazendo calma ou tirando a minha paz. Não sabe o caminho que vai ser melhor. E a chance é maior. Aí a bichinha que tava queimada. Ficou beleza, galera. Aqui tá minhas. Agora eu vou fechar tudo, guardar minhas ferramentas. Tá pronto o som. Outro dia, galera, eu faço um vídeo dele tocando naquelas caixas do N6 lá, pra nós ver como é que ele vai sair bem. Se ele vai sair bem naquelas caixas de 15 lá. Outro dia eu faço um vídeo tocando lá. Funcionando, vamos ver o rádio. Chegou em Aí o rádio, ó. LE Contabilidade apresenta dia 8 de dezembro no Pesque Pague São Francisco. Pedro, Lucas e Vinícius. Dia 8 de dezembro. Ingressos na Drogaria Confiança, Frutos de Goiás, Chile Beans e Posto Ipiranga. Só não funciona o CD, galera. Lucas e Vinícius. Oh, beleza. Aqui tem várias equalizações aqui, galera. Eu uso mais essa aqui, ó. Eu uso mais no máximo aqui, ó. Tem nível 1, nível 2, ó, nível 3. Eu uso mais essas aqui. Tem que estar aqui, ó, tudo no máximo. Ficou beleza, galera. Esse aqui não é um colega meu, ficou tora. Aí, ó. As minhas outras máquinas aqui, ó. Tá tudo desligado aqui, ó.
Aqui, ó. Máquina também aqui, galera, ó. T99, ó. Filé. Filé. Aí as outras máquinas minhas. Agora ele vai voltar pra aqui de novo, galera. Deixa ele aqui, ó. Esse ali eu vou vender ele, galera. Olha lá, tirei as caixas do GTR aqui, ó. Pra testar lá. Esse ali eu vou vender ele, galera. Eu arrumei ele, eu vou vender ele. Vou ficar só com esses outros aí. Eu vou vender. Quer ver aqui, ó. Vou vender aquele que tá lá fora. Vou vender esse aqui, ó. E vou vender o F9. Vou vender 3. Esses outros aí vai ficar, que é pra minha coleção. Mas beleza, galera. Eu vou parar o vídeo aqui, tá ficando grande. O trem ficou tora, ficou filé aí, ó. Aí, ó. Tão decepcionada, vim buscar alegria. Sem foco no passado, sem demais que dá Galera, ele tocou bem falando de ideia do GTR ali, hein? Ficou filé o som, galera. Mas beleza, galera. Isso aí, o vídeo tá ficando grande. Pausar aqui. Outro dia eu faço outro vídeo com ele tocando nas caixas lá do N6. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Abraço.